Distribuição Columbia Pictures Television. Os Caça-Fantasmas. Versão brasileira BKS. We now return to the real Ghostbusters. Ei, alguém viu um fantasma? Vamos lá! Ei, Peter, viu isso? Está chovendo chocolate. Espero que o recheio não seja duro. Uma força de origem fantasmagórica, entidades múltiplas. Isso pode ser muito mais perigoso do que parece. É a melhor oportunidade que nós já tivemos. Venham! Vamos lá, pessoal! Isso está me lembrando as festinhas do grupo escolar. Olha, estou detectando três espectros do tipo corpo inteiro. Estupendo! Mas em que dimensão distorcida você acha que eles vieram, hein? Talvez de Nova Jersey. Não há sinais de inteligência. Egon, Gray, vocês vão me desculpar, mas será que poderíamos resolver tudo isso antes que todo esse chocolate estoure? Portais! Poxa, que cara de idiotas que eles têm! Muito bem, seus monstregos. Está na hora de cair fora. Tá bem, sabemos que estão aí dentro. Por isso saio com as garras para cima. Acho que não estamos levando a sério. Calma, isso vai dar um jeito neles, Winston. Abrindo a armadilha. Já! Pegamos todos, que legal! Chequem, vejam se o lugar está mesmo limpo. Bem, sim e não. Tudo acabado, pessoal. Pegamos todos. Foi como tirar vela de defunto. Cavalheiro, sou o dono desta fábrica e não sei como lhes agradecer. Claro, claro. Mas como prova de minha gratidão, por favor, aceitem isto. Um suprimento de meus melhores chocolates para um ano. O senhor é mais que bom, é bom, bom. Oi, garotos. Oi, Jenny. Oi, Jenny. E como vai a mais linda secretária do mundo? Temos uma surpresa para você. Oh, garotos, que gentileza. E não mentiram, eu fiquei surpresa. Qual é o problema? Será que ela tem alergia a chocolate? Não, as caixas estão vazias.
Vazias? Exato, uma. Hã? Não. Eu cheguei. Está tudo grudento. Que meleca. Afastem-se. Desta vez eu vou acabar com ele. E eu vou acabar com ele. Calma, Pete. Não fique tão nervoso. Olha, eu vou ensinar boas maneiras para ele. Que vergonha, Geleia. Você é um monstrinho muito mal criado, sabia? Mal criado? Mal criado, ora, rei. Isso aí não resolve nada. É. Mais uma confusão dessa, Geleia, e você vai virar passado, morô? Vamos cair na cama. Foi uma noite muito dura. Anote as ligações, Janine. Deixa os bolos comigo.